Existem três grupos no mundo: aqueles que são favoráveis ao aborto e aqueles que são contra o aborto, mas também aqueles que preferem jogar o jogo do aborto. Dentro do universo das religiões, esse tema é amplamente discutido e a grande maioria das vertentes cristãs defendem que a vida deve ser preservada dentro do contexto do aborto, simplesmente devido ao fato que a vida é concedida por Deus e que Ele, como doador da vida de cada um de nós, seria o único com plenos direitos de retirá-lo. O conceito sobre o aborto e qualquer possibilidade de tornar essa prática médica viável começou muito antes do que a maioria das pessoas pensa. Por volta do ano 1827, a comunidade médica chegou a conclusões importantes sobre a reprodução humana, primariamente sobre a fecundação, envolvendo o espermatozoide e o óvulo. Embora os cientistas já tinham uma compreensão de que a reprodução dos mamíferos envolvia alguma forma de óvulo da fêmea e espermatozoide do macho, os mecanismos e as estruturas por trás da concepção humana permaneciam ainda envoltos em mistério. No entanto, essa descoberta levou os cientistas a uma percepção revolucionária. Um óvulo fertilizado por um espermatozoide gera uma vida humana. Eles partiram dessa premissa para considerar a possibilidade também do seu encerramento prematuro através de técnicas que evoluiriam ao longo das décadas. Na contramão dessa descoberta, emergiu nos Estados Unidos o primeiro movimento em prol do direito à vida e contra o aborto, liderado pelo Dr. Horatio Robinson Storer, sob o nome de A Cruzada dos Médicos contra o Aborto, durante o período que se estendeu de 1850 a 1890. Você percebeu que todos os anos que eu mencionei foram 1827, 1850 e 1890. Em outras palavras, século XIX. Esse período também acompanhou o desenvolvimento do movimento adventista. No entanto, justiça seja feita a todos eles, pois os adventistas fundadores apoiaram essa posição popular que significativamente se opunha à prática comum do aborto. Tiago e Ellen White, J.N. Andrews e o Dr. John H. Kellogg também se opunham ao aborto. Mas como é possível termos certeza de que os fundadores do Adventismo do Sétimo Dia eram contra esse movimento? Para você compreender melhor, precisamos te apresentar um homem chamado George B. Gaynor. Ele era o pastor titular da Igreja Adventista do Sétimo Dia de Pleasant Valley, em Happy Valley, no estado do Oregon. E em agosto de 2013, George B. Gaynor publicou seu artigo The Wisdom of Solomon, ou A Sabedoria de Salomão, ou A Política do Pragmatismo, a decisão sobre o aborto da Conferência Geral de 1970 a 1971, na internet. Ele já havia apresentado muito tempo antes, e em detalhes, tudo sobre as políticas adventistas de aborto em 1988, na Conferência sobre o Aborto da Universidade de Loma Linda. Esta conferência foi o prelúdio do Comitê da Visão Cristã sobre a Vida Humana, que começou a reunir-se em 1989 e que acabou produzindo as diretrizes oficiais para o aborto, que foram adotadas em outubro de 1992. Portanto, além de um conhecedor e pesquisador sobre o tema, George B. Gaynor se tornou uma autoridade vocalizando e expondo o que a maioria dos adventistas não gostariam de saber. Esse documentário só foi possível devido ao intenso trabalho de pesquisa de diversas pessoas, incluindo o principal responsável, George B. Gaynor, a apresentação expositiva também de Colleen Tinker, editora da revista Proclamation, com o suporte de seu marido, Richard, diretor da Former Adventist Fellowship na Igreja Trinity em Redlands, na Califórnia. Temos também a ajuda e o suporte de Wagner Olmos, do canal Remanescente, que acredita que devemos compartilhar com transparência a história do Adventismo, incluindo outros que atuam nos bastidores da organização adventista e que, infelizmente, por questões de segurança do trabalho, não podem ser mencionados, e que apoiam os documentários do canal para que possamos, com informações
e documentos extremamente valiosos. A todos vocês, nosso muito obrigado. E a você que está assistindo este vídeo, obrigado pelo seu tempo. Prepare-se para embarcar numa jornada bem difícil, obscura, mas que irá te ajudar a entender o Adventismo depois da sala de emergência. A cruzada dos médicos a favor da vida e contra o aborto obteve a influência da legislação anti-aborto nos Estados Unidos. E uma vez que essas leis entraram em vigor e o debate público sobre o aborto esfriou no país inteiro, afinal eram os médicos que estavam a favor dos bebês, Gaynor destaca que nas décadas seguintes um silêncio tomou conta dos Estados Unidos e cristãos e a sociedade em geral mantiveram uma posição consistente baseada na proteção da vida contra o aborto. Entretanto, nos anos de 1960, surgiu um forte movimento pró-aborto nos Estados Unidos. Muitos cristãos, bem como o público em geral, passaram a argumentar que a qualidade de vida da mãe e da família era mais importante que a vida do feto. Esse movimento para revogar a legislação anti-aborto do século XIX culminou na histórica decisão Roe v. Wade em 1973, que legalizou o aborto nos Estados Unidos em absolutamente todos os estados. Enquanto isso, os serviços de saúde adventistas começaram a lidar com esse problema também já em 1970, muito antes da aprovação do aborto em nível nacional. Em janeiro daquele ano, o estado do Havaí revogou sua lei anti-aborto e o Hospital Adventista Castle Memorial, de repente, se viu diante de uma crise gigantesca. Havia dois hospitais públicos em Oahu que atendiam casos de emergência e maternidade, incluindo obstetrícia. Um era exclusivamente um hospital de obstetrícia e ginecologia, e Castle Valley era a única unidade geral que aceitava casos de maternidade. Antes da mudança da lei estadual no Havaí, o Castle Memorial realizava abortos apenas terapêuticos, ou seja, a interrupção da gravidez em casos de risco extremo para a vida da mãe, estupro, incesto ou ansiedade mental extrema na mãe. Com as leis do aborto mais liberais agora em vigor no Havaí, o Hospital Adventista corria o risco de perder sua clientela de obstetrícia e ginecologia se eles não oferecessem abortos eletivos, como fazia, por exemplo, o Hospital Capiolani nas proximidades destes centros médicos adventistas. O Hospital Castle Memorial enfrentou um momento crucial quando um visitante inesperado, John Harrison, se aproximou de Marvin C. Midkiff, o administrador do hospital. O ar estava carregado de tensão quando John Harrison, um pai angustiado, com desespero estampado em seu rosto, veio em busca de uma solução para a situação da sua filha de 16 anos. Ela já estava há 2 meses em uma gravidez não planejada e John Harrison, pai, acreditava firmemente que o aborto era a única saída. Com uma determinação inabalável, Harrison, o pai, apresentou a Midkiff um folheto envelhecido dos primeiros dias de arrecadação de fundos para o Hospital Adventista. Ele apontou para uma declaração enfática naquele folheto que declarava: "Este hospital será um hospital de serviços completos e fornecerá todos os serviços necessários para os residentes da comunidade." Ele fez isso para pressionar o administrador do Hospital Adventista. O pai da adolescente grávida apresentou um de seus cheques desbotados que havia sido coletado durante a contribuição muitos anos antes para a construção daquele Hospital Adventista, o Memorial Castle. Um lembrete muito claro que ele estava dando para Midkiff das expectativas que haviam sido prometidas para aquela comunidade. Esse encontro inesperado marcou o início da crescente pressão sobre o Hospital Adventista para incorporar abortos sob demanda
como parte integral de sua identidade como instituição de saúde de serviços completos. Era uma época em que as regras sociais pareciam mutáveis, incluindo também a ética médica. W.J. Blacker, o presidente da Conferência da União do Pacífico, se viu numa situação extremamente complexa. Não fazia muito tempo que a sociedade defendia a vida e era contra o aborto, mas as coisas haviam mudado, tanto nas pessoas como também nas leis. Buscando orientação, Blacker procurou a Conferência Geral da Igreja Adventista, a liderança máxima, mas mesmo os escalões mais altos da administração da igreja estavam incertos quanto a qualquer posição oficial que a igreja deveria tomar sobre o aborto. Consequentemente, o Hospital Memorial Castle se viu numa encruzilhada, navegando por um território completamente novo. Na ausência de uma posição clara da igreja, o hospital embarcou numa elaboração de uma decisão provisória. Ela estipulava que, dada a ausência de uma orientação oficial da Igreja Adventista, o hospital consideraria abortos sob demanda durante o primeiro trimestre, mas somente após o paciente ter recebido aconselhamento religioso e consultado pelo menos 2 médicos. Essa decisão marcou um delicado equilíbrio entre manter o compromisso do hospital com um atendimento abrangente e abordar o tema através de um nível básico de ética moral. O problema não estava na teoria, mas no conceito da liberdade da prática abortiva que se alastrava de casa em casa e em todo o território americano. Em março de 1970, no mesmo ano em que o aborto se tornou uma prática legal no estado do Havaí, os líderes da Conferência Geral dos Adventistas do Sétimo Dia se reuniram para discutir a questão. E foi a partir dessa reunião que as coisas começaram a ficar ainda mais complexas. Este é Neil Wilson. Na época, ele era o presidente da divisão norte-americana das Igrejas Adventistas. Neil Wilson fez uma declaração no dia 17 de março, que foi divulgada pelo Serviço de Notícias Religiosas. Ele foi citado dizendo: "Não nos sentimos com a responsabilidade de promover leis para legalizar o aborto, nem nos oporíamos a elas. Embora estejamos em cima do muro, os adventistas do sétimo dia tendem a ser a favor do aborto ao invés de sermos contra, porque percebemos que estamos diante de grandes problemas de fome e superpopulação. Não nos opomos ao planejamento familiar e a esforços apropriados para controlar a população." É claro que essa declaração não caiu nada bem, ainda mais vindo de um presidente de uma divisão adventista inteira. Controle populacional e fome no mundo foram as razões dadas por um dos representantes mais importantes da organização adventista em plenos anos 70. Como você já deve saber, quando presidentes de divisões e uniões da Igreja Adventista se reúnem em reuniões intermináveis, as chances de algo positivo ser produzido são muito baixas. Porém, após discussões contínuas e muitas edições produzidas, no dia 13 de maio de 1970, os líderes da Conferência Geral votaram a favor de aceitar algo que eles deram o nome de Diretrizes Sugestivas para Abortos Terapêuticos. No entanto, essa votação revela a maneira como a organização adventista evitou aprovar o aborto de forma oficial. Uma declaração ou diretriz oficial teria que vir, na verdade, de uma votação do Comitê da Conferência Geral dos Adventistas. Essas eram apenas diretrizes sugestivas e vieram apenas dos líderes da Conferência Geral. Elas eram oficiais, entre aspas, o suficiente para sugerir que os médicos e hospitais adventistas, sim, poderiam realizar esses procedimentos, mas eram essas diretrizes, ao mesmo tempo, não tão oficiais assim, ou suficiente, para que Marvin McKiff,
o administrador do hospital, que estava sendo pressionado por aquele pai, voltasse para o Havaí e impedisse que os abortos ocorressem. Mas você deve estar se perguntando, afinal, quais eram as diretrizes que eles decidiram? Quais eram essas diretrizes oficiais vindas da Igreja Adventista do Sétimo Dia quando o assunto era o aborto? Vamos a elas. Acredita-se que abortos terapêuticos possam ser realizados pelas seguintes indicações estabelecidas. 1. Quando a continuação da gravidez pode ameaçar a vida da mulher ou prejudicar seriamente a sua saúde. 2. Quando a continuação da gravidez provavelmente resultará no nascimento de uma criança com graves deformidades físicas ou retardamento mental. 3. Quando a concepção ocorreu como resultado de estupro ou incesto. Foi considerado também que, quando recomendados, os abortos terapêuticos devem ser realizados durante o primeiro trimestre da gravidez. A adoção não oficial dessas diretrizes não resolveu o problema, nem o fato de os líderes terem silenciosamente retirado o assunto da agenda daquela conferência geral. Entre julho de 1970 até o final do ano, as discussões sobre esse assunto só aumentaram, tanto entre líderes oficiais como também entre os membros da Igreja Adventista. Você se lembra do Hospital Memorial Castle que mencionamos antes? Pois é, este estava se tornando cada vez mais exigente porque seus médicos não adventistas ameaçavam levar seus pacientes para outra instituição se o Memorial Castle não apoiasse oficialmente o procedimento do aborto. Em dezembro de 1970, o chefe de equipe do Memorial Castle, Dr. Raymond DeHay, escreveu duas cartas, uma para o presidente do conselho do Memorial Castle e outra ao presidente da Conferência Geral Adventista, Robert Pearson, implorando por uma decisão oficial. Pearson, o presidente dos Adventistas do mundo inteiro, respondeu repetindo as diretrizes não oficiais que estavam em vigor e anunciou que um comitê competente se reuniria no próximo mês em Loma Linda, Califórnia, para discutir ainda mais essa questão. Em 25 de janeiro de 1971, 11 dos 18 membros recém-nomeados pelos líderes da Conferência Geral Adventista para integrar este comitê finalmente se reuniram. Parecia que o problema do aborto e a posição oficial da Igreja Adventista realmente sairia do papel. 4 novos membros foram adicionados aos 11 presentes, formando um comitê com um quórum de 15 pessoas. Os presentes eram W.R. Beach, David Hemshaw, P.C. Hillback, C.B. Hirsch, Gordon Hyde, Joanne Cross, Elizabeth Larson, R.E. Osborne, Jack W. Provencher, A. G. Stranflin, W. D. Walton, N. C. Wilson, Mrs. C. Woodward, Harold Zippert e C. E. Bradford. O presidente da Conferência Geral, Robert Pearson, estava ausente, mas havia manifestado seu apoio às diretrizes existentes apenas 20 dias antes. W. R. Beach e Harold Zippert, chefe do Departamento de Obstetrícia e Ginecologia da Universidade de Loma Linda, e Jack Provencher apresentaram seus documentos. Beach revisou o trabalho realizado no ano anterior pelo Comitê do Aborto e concluiu que as circunstâncias em evolução, especialmente no Havaí e Nova York, exigiam uma declaração atualizada. Zippert discutiu a complexidade da situação do aborto e Provencher defendeu sempre tentar salvar tanto a vida da mãe quanto a vida do filho. Mas em situações em que isso não fosse possível, o feto deveria ser sacrificado em favor da mãe. A reunião foi concluída com uma recomendação de que os líderes da Conferência Geral dos Adventistas nomeassem agora um outro comitê para estudar ainda mais essa questão, o que demonstra hoje uma tentativa de distanciamento daquelas pessoas, mas que o tempo comprovaria de que não seria tão fácil assim.
Quando janeiro de 1971 chegou, o clima na Conferência Geral estava muito ruim. Diversos grupos ultraconservadores adventistas ao redor dos Estados Unidos já tinham recebido a informação de que hospitais da igreja oficialmente haviam assumido a posição das práticas abortivas com base nas diretrizes não oficiais sugeridas pela Conferência Geral, e as cartas dos membros questionando a decisão começaram a se multiplicar. Pouco tempo depois, durante fevereiro de 1971, o Comitê de Aborto começou um novo trabalho em Washington, D.C. Eles se envolveram na análise e revisão das três primeiras diretrizes que já existiam desde 1970, e o que aconteceu foi o surgimento de um novo documento que lhes deram o nome de Diretrizes para Interrupção da Gravidez, e as principais recomendações apontavam para as preocupações éticas e médicas apresentadas nos artigos dos doutores Zipric e Provencher na reunião anterior lá em Loma Linda. O comitê enfim decidiu que deveriam adicionar mais duas diretrizes não oficiais às três já existentes. Inicialmente, essas duas adições, números 4 e 5, permitiam o seguinte. Número 4. No caso de criança solteira com menos de 15 anos de idade, o aborto era permitido. Número 5. Quando em harmonia com a declaração de princípios acima, os requisitos da vida humana funcional exigem o sacrifício do menor valor humano potencial. Nos meses seguintes, eles continuaram fazendo mudanças significativas em várias diretrizes. A principal razão por que eles não paravam de mexer nessas diretrizes ficou claro quando cartas de comunicação vieram à tona entre W.R. Beach, presidente do Comitê Adventista do Aborto, e N. C. Wilson, na época presidente da divisão norte-americana, como já dissemos, que mais tarde seria eleito como presidente mundial da Igreja Adventista do Sétimo Dia. É interessante notar que as sugestões de Neil Wilson mudaram de forma dramática e com precisão cirúrgica as diretrizes sobre o aborto em hospitais adventistas, dando um tom muito mais político-liberal. Numa carta datada de 8 de março de 1971, W.R. Beach concordou com a recomendação de Neil Wilson de que a palavra graves fosse retirada da diretriz número 2. Assim, o aborto seria permitido não apenas em casos com risco de resultar no nascimento de uma criança com graves deformidades físicas ou retardo mental, mas seria permitido em quaisquer casos de possíveis deformidades ou retardo. Após essa troca de cartas entre Beach e Wilson, o comitê fez mais duas mudanças bem significativas nas diretrizes emergentes. A palavra seriamente foi eliminada da diretriz número 1, permitindo o aborto não só de uma gravidez que ameaçasse prejudicar seriamente, mas apenas prejudicar a vida da mãe. A segunda e mais abrangente mudança ocorreu na diretriz número 5, que foi reescrita para quando, por alguma razão, os requisitos da vida humana funcional exigem o sacrifício do menor valor humano potencial, o aborto é permitido. O acréscimo das palavras "por alguma razão" abriu a porta para que o aborto fosse realizado por qualquer motivo. Assim, uma mulher que sentisse que a sua gravidez pudesse interferir na sua capacidade de, por exemplo, terminar seu ano escolar ou faculdade, manter o seu emprego ou, de qualquer forma, viver a vida que ela desejava, a Igreja Adventista, a partir daquele momento, considerava estas razões suficientes para justificar o aborto. O comitê finalmente apresentou essa nova declaração a todos os oficiais em março de 1971, mas ainda assim eles não tomaram nenhuma decisão oficial, mesmo com a crescente pressão da Conferência da União do Pacífico, que esperava ter algo definitivo e oficial para dar aos hospitais. O presidente do Comitê Adventista do Aborto, W.R. Beach, demorou para agir. No entanto, em 10 de agosto de 1971, C. E. Bradford, secretário do agora renomeado Comitê sobre a Interrupção da Gravidez, divulgou uma declaração que identificava as diretrizes adventistas agora atualizadas.
conforme a opinião de um comitê representativo de teólogos, médicos, professores, enfermeiros, psiquiatras, leigos, etc., que se reuniram em Loma Linda, na Califórnia, em 25 de janeiro de 1971, e com o entendimento de que essas diretrizes e relatório devem ser usados como conselho para denominações e instituições médicas. Essa declaração, aparentemente, revelou um novo foco. O documento que o Comitê Adventista criou, na verdade, não era uma política geral da Igreja sobre o aborto. Foi considerada uma política para apenas os hospitais adventistas. Na verdade, essa nova declaração foi chamada formalmente de Recomendações às Instituições Médicas Adventistas do Sétimo Dia. O foco desse documento era apenas e especificamente para instituições e não para os membros em geral, mas Bradford também revelou que a organização adventista não era realmente proprietária da declaração como um documento de posição oficial. Esse tipo de argumentação é muito comum na Igreja Adventista, pelo medo constante em perder apoio dos membros, que são, na verdade, aqueles que sustentam a organização adventista com 10% do salário e doações esporádicas. Criar um clima de pânico moral nos membros era tudo que a Igreja Adventista não queria. Esse tipo de linguagem era uma tentativa dos líderes em separar o ato do aborto dentro dos hospitais adventistas das mentes questionantes dos membros adventistas daquela época. Bradford disse em sua carta de apresentação: "Eu suponho que você diria que este documento é quase oficial, mas sem o aval completo dos irmãos." Então você deve estar se questionando, no final, quais eram essas diretrizes para interrupção da gravidez de 1971, produzida pela Igreja Adventista. Vamos então a elas. Número 1. Quando a continuação da gravidez pode ameaçar a vida da mulher ou prejudicar a sua saúde. Número 2. Quando é provável que a continuação da gravidez resulte no nascimento de uma criança com deformidades físicas ou retardo mental. 3. Quando a concepção ocorre como um resultado de estupro ou incesto. 4. Quando o caso envolver filha solteira menor de 15 anos. E 5. Quando, por alguma razão, as exigências da vida humana funcional exigem o sacrifício do menor valor humano potencial. Como um comentário final, foi mantida a perspectiva de que as indicadas interrupções da gravidez ou o aborto devem ser realizadas o mais breve possível, de preferência durante o primeiro trimestre de gravidez. Depois de mais de um ano de reuniões, cartas, comitês e discussões, a organização adventista ainda não tinha uma política oficial de aborto votada pelos delegados e membros da Igreja Adventista, que poderiam ser compartilhadas com qualquer membro e pastor. Eles tinham um novo conjunto de diretrizes que eram muito mais liberais do que antes. Diretrizes que o mais alto nível de administradores e profissionais da Igreja Adventista ajudaram a criar. Na verdade, esse novo conjunto de diretrizes seria agora usado pelos hospitais adventistas para determinar a sua própria política de aborto, cada um da forma como quisesse. Mas a Igreja Adventista do Sétimo Dia não poderia chamar de oficial, o que automaticamente daria a eles total liberdade de negar a membros reclamantes de que essa política, na verdade, não pertencia à Igreja como organização, mas sim era fruto de um comitê. Geralmente, um membro adventista aceita qualquer tipo de explicação que venha com o logo da Igreja Adventista num papel timbrado, e não seria complicado construir um distanciamento sempre que fosse necessário. A não oficialidade dessas diretrizes era muito ruim para os hospitais, mas era excelente para o controle cognitivo dos membros leigos. O Hospital Memorial Castle, entretanto, finalmente tinha tudo o que precisava. Embora fosse apenas quase oficial, esse conjunto de diretrizes, as 5 que mencionamos, tinha sido, quer queira ou não, emitido pela Conferência Geral. E nas palavras do administrador Marvin McKeith, que havia sido pressionado por aquele pai, o doador, era amplo e suficiente para interpretar cada situação da maneira como você bem entendesse. Essa declaração permitiu
que o Hospital Adventista Memorial Castle e qualquer outro hospital adventista pudesse oferecer abortos sob demanda durante até a 20ª semana e ainda mais tarde por razões sociais ou médicas convincentes e ainda estar em harmonia com as diretrizes da Conferência Geral. O que mais impressiona é que esta política interna permissiva com as 5 diretrizes adventistas sobre o aborto aconteceu 2 anos antes da decisão oficial do STF dos Estados Unidos sobre o caso Roe versus Wade, que tornou o aborto oficialmente legal somente em 1973. No entanto, como você percebeu, a Igreja Adventista do Sétimo Dia foi a organização cristã que deu os primeiros passos na direção do aborto muito antes do aborto sequer ser oficialmente legalizado em todos os Estados Unidos. A grande pergunta que fica é por que a organização que se apresenta como a Igreja remanescente e que guarda todos os mandamentos de Deus se envolveria diretamente com a prática do aborto através dos dízimos, ofertas e doações de seus membros e se beneficiaria com recursos financeiros vindos diretamente desta prática. Como você viu no episódio anterior, a Igreja Adventista demorou mais de um ano para escrever diretrizes para os seus hospitais em como proceder com relação ao aborto, e incluiu nessas diretrizes a liberdade para executar abortos tanto eletivos quanto terapêuticos, e deixou 100% a cargo das mulheres decidir o que fazer em cada caso. É claro que existem muitos fatores envolvidos nessas diretrizes que iremos explorar durante essa parte final deste documentário. No entanto, é necessário iniciar essa apresentação revelando quais eram as posições sobre o aborto e o encerramento da vida vindos de dois personagens importantes no Adventismo, Tiago White e Ellen White. Como você deve imaginar, a Igreja Adventista e os seus líderes, incluindo pastores, presidentes, teólogos, provavelmente teriam consultado e estudado os livros e escritos de Ellen White, a suposta profetisa e mensageira oficial de Deus na Terra, para buscar instruções de como proceder com relação ao aborto. Mas a verdade é que eles ignoraram completamente, o que mostra que a profetisa, na verdade, é relevante quando convém. Quando não convém, ela automaticamente deixa de ser a chamada profetisa. Portanto, todas as vezes que você ouvir o nome de Ellen White numa igreja adventista como um argumento para determinar como você deve ler, interpretar ou viver a sua vida, lembre-se deste documentário. Vamos começar pelo nome mais importante na academia adventista, J.N. Andrews. Ele disse: "Um dos pecados mais chocantes, e ainda assim um dos mais prevalentes nessa geração, é o assassinato de bebês em gestação. Deixe aqueles que pensam que isso é um pecado pequeno que leiam Salmos 139:16. Eles verão que até o nascituro está escrito no livro de Deus e podem estar certos de que Deus não passará desapercebido o assassinato de tais crianças." J.N. Andrews mencionou Salmos 139:16 e o que diz lá? "Os teus olhos me viram, a substância ainda informe, e no teu livro foram escritos todos os meus dias, cada um deles escrito e determinado, quando nenhum deles havia ainda." A próxima referência ao aborto na imprensa adventista está contida no livro Um Apelo Solene. Esse livro foi editado por Tiago White em 1870, enquanto ele era presidente mundial da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Ele apresentou a declaração que ele extraiu do livro Vitalidade Exaurida, do Dr. E.P. Miller. Tiago White disse que esse livro
era extremamente importante. Vejo que o presidente mundial da Igreja Adventista do Sétimo Dia, Tiago White, marido de Ellen White, disse: "Poucos estão conscientes da extensão terrível quando este negócio nefasto, esta prática pior do que diabólica, é levada a cabo em todas as classes da sociedade. Muitas mulheres determinam que não se tornarão uma mãe e se submetem ao tratamento mais vil, cometendo o crime mais vil para cumprir seu propósito. E muitos homens, que têm tantos filhos quanto podem sustentar, em vez de restringirem as suas paixões, ajudam na destruição dos bebês que geraram. O pecado está na porta de ambos os pais, em igual medida. E além de tudo isto, as consequências de tal prática são muito desastrosas, tanto para a natureza física como moral daqueles cujas almas estão manchadas com este terrível pecado." O uso dessa declaração pelo presidente mundial da Igreja Adventista, Tiago White, e marido da suposta profetisa de Deus, Ellen White, oferece uma clara indicação da posição da Igreja Adventista e de seus líderes naquela época. Os sanatórios adventistas eram uma forma da igreja se posicionar com relação à defesa de uma vida saudável. E o Dr. Kellogg não poderia se manifestar de forma diferente do seu parceiro na organização, Tiago White. No seu famoso livro chamado Homem, uma obra de arte, Kellogg disse isso sobre o aborto: "O embrião é possuidor de sua própria individualidade, com seu próprio futuro, suas possibilidades de alegria, tristeza, sucesso, fracasso, fama e ignomínia. A partir desse momento, adquire o direito à vida, um direito tão sagrado que, em qualquer terra, violá-lo é incorrer na pena de morte. Quantos assassinos e assassinas ficaram impunes? Ninguém, exceto Deus, conhece toda a extensão desse crime hediondo. No dia do julgamento final, qual será o veredito? Assassinato? Assassinato. Assassinato de crianças, o massacre de inocentes, mais cruel que Herodes, mais sangue frio que o assassinato da meia-noite, mais criminoso que o homem que mata seu inimigo, o mais antinatural, o mais desumano, o mais revoltante de todos os crimes contra a vida humana." É importante lembrar que a Igreja Adventista já tinha uma posição contra o uso de armas, a participação no exército ou forças de segurança, principalmente como forma de prevenção de que seus membros se envolvessem em assassinatos durante conflitos. Portanto, a posição com relação ao aborto era paralela à mesma perspectiva da prevenção da vida acima de qualquer cenário. Essa posição adventista, consistente contra a prática do aborto de vida humanas, encontrou o apoio de Ellen White, que fez diversas declarações sobre a santidade da vida humana. Ela disse no livro O Ministério da Cura: "Deus olha para a pequena semente que ele mesmo formou e vê dentro dela a bela flor, o arbusto ou a árvore alta e extensa. Ele também vê a possibilidade em cada ser humano." Em Patriarcas e Profetas, ela falou ainda mais diretamente ao ponto de proteger a vida humana inocente quando ela disse: "A vida humana, que só Deus poderia dar, deve ser preservada de forma sagrada." Portanto, qualquer presidente da Igreja Adventista, qualquer pastor, qualquer obreiro e qualquer representante oficial dos Adventistas que tenha a simples capacidade de leitura tem plenas chances de identificar a posição oficial dos fundadores da organização quando o assunto é o aborto. Nunca existiram dúvidas a respeito disso. Nunca foi uma posição velada e a suposta profetisa, que em diversas vezes plagiou outros autores, com a ajuda até de suas assistentes, mesmo assim repetiu diversas vezes que a vida humana, sim, deveria ser preservada. Portanto, qual era a dúvida em 1970 e em 1971? Por que o presidente dos Adventistas, Robert H. Pearson, e o futuro presidente mundial da Igreja Adventista, Neil C. Wilson, não deram ouvidos à suposta mensageira do Senhor, Ellen White, e ao ex-presidente da Conferência Geral, Tiago White, ou aos doutores adventistas e os teólogos do século XIX? Para você compreender, vamos dividir em três partes importantes que virão a seguir e que vão revelar a essência dos interesses da organização quando a vida de um bebê está em jogo.
A Igreja Adventista do Sétimo Dia se apresenta como o CNPJ que guarda todos os mandamentos. Uma organização que guarda todos os mandamentos. Uma pessoa jurídica que guarda todos os mandamentos. No entanto, o mandamento sobre não dizer falso testemunho é um dos mais quebrados dentro da organização adventista e com o assunto do aborto não poderia ser diferente. Na primeira parte deste documentário, nós apresentamos as duas diretrizes criadas pela Conferência Geral. As diretrizes do aborto de 1970 e as diretrizes de 1971. No entanto, nós também revelamos que com o passar do tempo, os membros começaram a questionar qual era a posição oficial da Igreja, a versão de 1970 ou a versão de 1971. E é em momentos como este que você consegue enxergar como uma organização supostamente cristã se apresenta diante da sociedade e principalmente diante de Cristo. Em 1971, no mesmo ano em que as diretrizes liberais que permitiam qualquer aborto foram criadas, a revista Ministry publicou uma matéria que fez todos os membros da Conferência Geral Adventista tremer. Lembre-se que a revista Ministry é uma publicação oficial da Igreja Adventista e antes da existência dos celulares e laptops, revistas eram o principal tipo de mídia que chegava na porta e na casa das pessoas, juntamente com aquele jornal semanal. Em outras palavras, a grande maioria dos adventistas do Sétimo Dia nos Estados Unidos iriam ler essa matéria. Os membros, os doadores de dinheiro para a igreja, aqueles que realmente sustentam e pagam os salários dos pastores, os membros. A revista Ministry publicou uma edição sobre o aborto, além dos artigos que alertavam contra ir além dos abortos terapêuticos no primeiro trimestre. A revista publicou as três diretrizes originais aprovadas pelo Comitê da Conferência Geral em 13 de maio de 1970. Ironicamente, as diretrizes que liberavam qualquer aborto foram escritas em 2 de março de 71 e ainda estavam passando pelas revisões finais exatamente ao mesmo tempo em que a revista Ministry se manifestou e foi publicada. O clima esquentou de vez quando Robert E. Osborne, oficial da Conferência Geral e membro do Comitê do Aborto, escreveu ao presidente do comitê W.R. Beach e disse: "Me parece que os artigos da revista Ministry são completamente prematuros. Caso contrário, a nomeação de um comitê para analisar esse assunto e de forma mais profunda é uma verdadeira farsa." Robert Osborne sabia que esse artigo seria um problema. A revista Ministry havia tomado um lado definitivo, que era o apoio a abortos apenas e tão somente terapêuticos, por razões extremas e de preservação da vida em risco iminente. A revista, que estava chegando nas caixas de correio de milhares de adventistas, estava alinhada com a defesa inquestionável da vida e da luta por ela até as últimas possibilidades. Porém, Robert Osborne estava se reunindo com os líderes do alto escalão da Igreja Adventista para justamente defender o contrário, a liberação completa do aborto em hospitais da suposta igreja remanescente. Vendo que a confusão e o conflito eram públicos, o Comitê do Aborto, liderado por Beach e influenciado diretamente por Neil Wilson, começou a correr o quanto podia para terminar o que seriam no futuro as cinco diretrizes liberais adventistas do aborto. Mas agora eles tinham um problema. Os membros da Igreja Adventista apoiaram a revista Ministry. Os adventistas do Sétimo Dia se manifestaram contra o aborto, mas ao mesmo tempo os líderes adventistas estavam indo na direção contrária. Qual seria então a solução para esse dilema? E a resposta, infelizmente, foi muito simples: mentir. A Igreja Adventista, através das décadas, mentiu e omitiu que as cinco diretrizes a favor de qualquer aborto sequer existiam para os hospitais adventistas. E ao longo da história, exemplos muito específicos demonstram que a Igreja remanescente abriu mão do nono mandamento e do sexto mandamento de uma só vez.
Desde 1971, as publicações adventistas continuaram a confusão. Ao longo dos anos, colunistas e editores adventistas publicaram declarações usando as diretrizes lá de 1970 como sendo a política adventista oficial. A revista Adventist Review, em 1986, na edição de 13 de fevereiro, publicou um artigo intitulado Uma visão aprofundada do sistema adventista de saúde, incluindo uma entrevista de 7 páginas com Donald Welch, o fundador do que ficou conhecido como Sistemas Adventistas de Saúde. Donald Welch, pressionado pela Conferência Geral, mentiu dizendo que os hospitais adventistas seguiam sim as diretrizes de 1970. Lembre-se, ele disse isso em 1986. Na entrevista, Welch afirmou: "A igreja desenvolveu diretrizes para hospitais e instituições de saúde em relação ao aborto em 1969. Essas diretrizes desencorajam fortemente o aborto. Elas permitem o aborto em certos casos em que há uma consulta médica. Vários médicos concordam que isso precisa ser feito para a saúde da mãe, em alguns outros casos, como estupro." Welch continuou dizendo: "Eu serei franco e direi que houve um tempo em que várias de nossas instituições faziam alguns abortos, e essa situação levou a essas diretrizes." William Johnson, que era o editor da Adventist Review à época, lembra dele? Pois é. Ele foi extremamente pressionado pelos médicos adventistas que leram essa entrevista com o fundador do sistema de saúde adventista, mentindo descaradamente e ainda afirmando que os abortos eletivos sempre haviam ocorrido dentro do sistema e que as diretrizes de 1970 haviam sido geradas para prevenir esses supostos abortos, sem nunca mencionar as diretrizes de 1971 usadas pelos hospitais que ele era o diretor. Mesmo sob pressão, William Johnson permitiu que a entrevista fosse publicada, mesmo tendo conhecimento da mentira, algo muito comum no adventismo, onde funcionários obedecem a qualquer ordem, seja ela cristã ou não, com medo de perder seus empregos e suas posições. Num outro caso, o Comitê Executivo da União Adventista de Colômbia havia fornecido cópias das 3 diretrizes de 1970 à Conferência de Ohio, quando eles solicitaram uma orientação sobre o assunto do aborto. Imagine só, o ano era 1987. Em 1984, o Conselho de Ação Cristã publicou seu Guia de Planejamento Comunitário para a Santidade da Vida Humana. Essa publicação incluiu um resumo das atitudes em relação ao aborto por parte de organizações religiosas, e nessa publicação, a Igreja Adventista do Sétimo Dia foi incluída como um órgão relevante no país. Vendo que o nome da Igreja Adventista iria ser publicado num documento de saúde pública, a conferência enviou as diretrizes desatualizadas de 1970 novamente, e o Conselho de Ação colocou os Adventistas do Sétimo Dia no seu grupo número 2, como geralmente contrários ao aborto, mas que abriam exceções em casos extremamente difíceis, mentindo ao órgão e escondendo as diretrizes a favor do aborto de 1971. Existem diversas publicações da Revista Adventista, de jornais, panfletos e muitos outros materiais oficiais da igreja que escondem dos membros as práticas abortivas nos hospitais e que a Igreja Adventista realmente de fato defende. Omissões, mentiras, enganações são repreensíveis vindos de uma igreja que se posiciona como igreja remanescente e que guarda todos os mandamentos de Deus. Mas pior do que isso é a mensagem que pastores adventistas repassam a seus membros a respeito do aborto. Pastores ameaçam mulheres e familiares utilizando a força eclesiástica que eles possuem, defendendo uma posição dentro da igreja que só existe da porta para dentro dos templos,
e não da porta para dentro dos hospitais adventistas. Vejam o que esses pastores e representantes da Igreja Adventista disseram publicamente aos membros leigos sobre a questão do aborto. Listo, pastor. ¿Qué posición tiene la Iglesia Adventista frente al aborto? Bueno, la Iglesia Adventista acepta los 10 mandamientos como su regla de fe y práctica. Uno de esos mandamientos es no matarás. Nosotros consideramos que la vida inicia en el momento de la concepción. Por lo tanto, rotundamente un no al aborto. Esa es nuestra posición eclesiástica, porque el único que tiene derecho a dar la vida o a quitarla es Dios. Si una mujer miembro de iglesia practica el aborto, ¿cómo actúa la iglesia frente a ese caso? Bien, si una mujer en nuestra iglesia practica el aborto, el procedimiento es el mismo procedimiento que se le haría a un miembro que asesine a alguien, o a un miembro que robe, o a un miembro que viole el sábado, porque son principios de la ley de Dios. Así que el aborto no está contemplado, así se hace el proceso disciplinario, el proceso de no estar ya como miembro activo de la iglesia. Obviamente no con eso le estamos cerrando la puerta, ¿no? Sino que hacemos el proceso de restauración para que la persona vuelva nuevamente a estar en comunión con Dios. Y al igual que cualquier otro pecado, el aborto también tiene perdón. Okay. Y digamos, cuando una mujer tuvo ese caso como de violación o malformación del feto, que pues la ley sí permite abortar, sí, en esos casos, ¿qué piensa la iglesia acerca de eso? Bueno, yo creo que muerte es muerte, sea justificada o injustificada. Y en este caso estaríamos hablando también como, bueno, si hay un asesino en serie, entonces lo fusilamos, porque es para el bienestar del resto de la comunidad. Yo creo que el único que tiene derecho a quitar la vida, como lo he dicho, es Dios. Y solo bajo sus órdenes se quita o se deja vivir. Entonces Dios no ha facultado al hombre de quitar la vida en ningún caso. Sea por violación, probablemente esa persona va a entrar a ser bendición en esa familia. Y si es por malformación, yo creo que Dios es capaz de transformar eso. Si usted revisa la historia, creo que fue a Beethoven, uno de los músicos, que le diagnosticaban que iba a salir con malformaciones, y finalmente no fue así. Uno de los genios que hoy tenemos de la música. Entonces Dios puede transformar lo malo en bueno. Por eso no hay autoridad para nosotros quitar la vida a nadie. Gracias. Ok, gracias. Portanto, se você reconhecer que você errou e confessar para Deus e dizer assim: Deus, eu fui um assassino, eu fui um homicida, eu fui responsável por um aborto, Senhor, eu reconheço, mas Senhor, eu peço que o Senhor me perdoe, peço que a sua graça esteja sobre mim. Assim como o Senhor perdoou outros tipos de homicídio, perdoa o meu homicídio também, Senhor. Eu não tenho dúvida alguma de que neste momento que você assiste esse programa, se você fizer essa oração de entrega a Cristo, Ele vai lhe dar perdão e vai lhe dar uma paz que talvez você não esteja desfrutando há muitos anos. Nós, Adventistas do Sétimo Dia, acreditamos que a liberdade dada por Deus para cada ser humano agir deve conduzi-lo a decisões centralizadas na busca da vontade de Deus. O aborto é uma ação que põe fim a uma gravidez já estabelecida. É uma iniciativa que tira uma vida já dada por Deus. Como cristãos, nós somos chamados a ser uma comunidade de fé, amorosa e carinhosa, e que ajude as pessoas em crise a tomarem decisões acertadas. E como fazemos isso? Trabalhamos para fortalecer o relacionamento familiar e instruir sobre os princípios cristãos da sexualidade humana. Além disso, ensinamos planejamento familiar, debatemos sobre as questões morais associadas ao aborto e oferecemos apoio e assistência a mulheres que decidem prosseguir com uma gravidez, mesmo indesejada e problemática. Devemos ainda nos comprometer em diminuir os lamentáveis fatores sociais, econômicos e psicológicos que possam levar ao aborto, e a cuidar de forma salvadora dos que sofrem as consequências de decisões nessa área. A igreja não deve servir como consciência para os indivíduos,
mas oferecer orientação bíblica e moral que leve esperança às pessoas que vivem em momento de crise. Dois pesos e duas medidas? Não, a resposta é não. O nome disso é o mesmo que a serpente fez com Eva, lá no Jardim do Éden. E você sabe o nome disso. A Igreja Adventista tem mantido uma política pró-escolha e proporcionado milhares de abortos. Os adventistas acreditam e ensinam que o ser humano é resultado de corpo mais fôlego de vida, ou seja, oxigênio, e a respiração literal em seus pulmões é o que geralmente define como um ser. Quando a respiração cessa, o corpo morre, assim como uma luz se apaga quando a eletricidade é desligada. Assim, eles ensinam que os humanos não possuem um espírito imaterial separado do corpo, ou como todos nós conhecemos, a chamada alma imortal. Embora seja verdade que muitos adventistas individualmente se opõem ao aborto, a crença que eles defendem como membros da Igreja Adventista define em si mesmo o conceito do que é um feto. Na histórica edição de março de 1970, da revista Ministry, mencionada anteriormente, o Dr. Ralph F. Waddell, secretário do Departamento de Saúde da Associação Geral, escreveu um artigo intitulado "O aborto não é a resposta". Ele apoiou os abortos terapêuticos, mas afirmou que estes deveriam ser realizados durante os primeiros 3 meses antes que o embrião possa ser considerado possuidor de vida em si. Para que ninguém argumente que a citação do Dr. Waddell é apenas a sua opinião, que o Adventismo não ensina oficialmente que os fetos não são seres viventes de acordo com a interpretação adventista, preste atenção na seguinte citação que o Adventismo ensina, muito menos conservadora do que a do Dr. Hoff. A Igreja Adventista afirma abertamente que uma pessoa passa a existência como ser vivente apenas ao receber ar em seus pulmões. É importante ressaltar que a citação em questão está presente em diversas literaturas adventistas, incluindo no seu site oficial. A palavra de Deus afirma que depois que Adão foi criado, ele se tornou uma alma vivente quando seu corpo, que Deus fez do pó, recebeu o fôlego de Deus. Antes deste sopro vivificante vir de Deus, não existia Adão. A Igreja Adventista apresenta uma situação muito inusitada que gerou resultados terríveis para a vida de muitos bebês. O conceito de que um feto não é um ser vivente automaticamente dá liberdade na interpretação das diretrizes do aborto para ambos, tanto hospitais como membros. A Igreja Adventista utiliza o único exemplo registrado na Bíblia de que Deus soprou ar nos pulmões de Adão como sendo a premissa global do conceito de vida. A partir de 8 semanas, um bebê já possui batimentos cardíacos, e no decorrer da gestação, todos os nutrientes necessários para a vida ocorrem através da troca entre a mãe, o feto e a placenta. Como um exemplo prático, podemos considerar que se uma gestante vier a óbito e não receber o socorro imediato, o feto também virá a óbito, demonstrando uma dependência direta entre a mãe e o feto. Mas caso a gestante venha a falecer dentro do âmbito hospitalar, ainda existe a possibilidade de salvar o feto. Esse pequeno exemplo demonstra o absurdo da Igreja Adventista a comparar o ato de respiração, que foi único, dado através do sopro de Deus a Adão, como padrão para todos os seres humanos que vieram depois, e automaticamente considerar quem é um ser vivente ou não, baseado nessa premissa. No livro de Crenças da Igreja Adventista, edição de 2005, a definição de um ser foi apresentada da seguinte forma: o significado bíblico de alma. Como já mencionamos, no Antigo Testamento, alma é uma tradução do hebraico nefesh. Em Gênesis 2:7,
denota o homem como um ser vivente depois que o fôlego de vida entrou em um corpo físico formado a partir dos elementos da terra. Da mesma forma, uma nova alma passa a existir sempre que nasce uma criança, sendo cada alma uma nova unidade de vida singularmente diferente e separada de outras unidades semelhantes. Portanto, para o Adventismo do Sétimo Dia, um ser somente é um ser quando, após o nascimento, ele recebe ar. Guarde essa informação, você vai precisar dela no final desse documentário. Quando George Gaynor estava pesquisando para escrever seu artigo no guia da American Hospital Association para a área de cuidados de saúde em 1986, ele declarou que havia conseguido informações sobre os abortos adventistas. Segundo o que foi possível investigar, 12 dos 56 hospitais adventistas nos Estados Unidos oferecem serviços de aborto. No entanto, devido ao completo bloqueio no acesso aos dados hospitalares e o sigilo da Conferência Geral, estima-se que esse número é muito maior. De acordo com o relatório de 1986, os hospitais listados são os seguintes: Castle Medical Center, Hadley Memorial Hospital, Hanford Community Hospital, Loma Linda University Medical Center, Porter Memorial Hospital, Portland Adventist Medical Center, Shady Grove Adventist Hospital, Shawnee Mission Medical Center, Sierra Vista Hospital, Walla Walla General Hospital, Washington Adventist Hospital e White Memorial Medical Center. Este é Nick Samoilek, de Loma Linda, e ele tem pesquisado os adventistas e o aborto durante vários anos para sua tese de doutorado. Ele tem algumas informações que lançam luz sobre os dados atuais sobre o aborto e os hospitais adventistas. Em seu site www.adventlife.wordpress.com, ele se refere ao artigo de George Gaynor e lista os hospitais. É extremamente difícil obter informações precisas sobre abortos realizados em hospitais adventistas. No entanto, ele conseguiu obter algumas informações sobre o Hospital Adventista de Washington, em Maryland. Em primeiro, ele cita a pesquisa de Gaynor publicada tanto em seu artigo quanto no Washington Post. Quanto aos números, os participantes do protesto dos pastores contra o aborto, realizado em 5 de outubro de 1985, forneceram um número de 1.494 abortos realizados no Hospital Adventista de Washington de 1975 a julho de 1982. Disseram que o Gabinete de Registros Médicos do hospital revelou essas estatísticas. Esse número se traduz numa média de 213 abortos por ano. Curiosamente, houve uma queda repentina nos números de abortos do Hospital de Washington depois de 2005. Samoilek refere-se ainda às conclusões do investigador católico independente Patrick Murbill. Uma década depois, o mesmo hospital adventista relatou 547 abortos por ano, mas em 2006, o número de abortos na mesma instituição caiu para 47, com 48 relatados para o ano de 2007. Nos anos seguintes, o Hospital Adventista de Washington relatou 38 abortos em 2008, 27 em 2009 e 29 em 2010. A redução substancial nos números é aparentemente explicada pelo fato de que o Hospital Adventista de Washington pode ter deixado de relatar dados para procedimentos ambulatoriais, enquanto os números anteriores a 2005 incluíam pacientes internos e ambulatoriais. Quando Samoilek solicitou as estatísticas de pacientes ambulatoriais para os anos de 2008 a 2010,
foi informado que eles não estavam mais disponíveis. Ele disse: "Um correspondente meu que tem ligações estreitas com o escritório da Associação Geral me disse que foi informado de que a igreja torna quase impossível para qualquer pessoa obter dados precisos sobre as estatísticas de aborto em hospitais adventistas." Em fevereiro de 2011, Samuilak participou de uma reunião pública em Redlands, Califórnia, na qual o presidente da Conferência Geral, Ted Wilson, filho de Ann C. Wilson, que ajudou a estruturar as diretrizes para a interrupção da gravidez de 1971, foi o orador principal. Samuilak perguntou a Ted Wilson sobre os abortos eletivos em hospitais adventistas. Ted Wilson respondeu que a igreja não os tolerava e que eram quase nulos. Ele sugeriu que Samuilak contatasse o Dr. Alan Handysides, da Conferência Geral, para obter mais informações, só que isso era algo que Samuilak já tinha feito. Em 2003, na revista Proclamação, a revista publicou um artigo de 3 partes com Richard Fredericks, um PhD, intitulado A Resposta Bíblica ao Aborto. O Dr. Fredericks contou este relato: "Uma jovem pediatra adventista me contou sobre o aborto tardio com uma solução salina em um hospital adventista, no qual o aborto falhou. O bebê nasceu vivo e chorando, mas foi colocado em um balde lacrado para sufocar. Ela ficou horrorizada com o tal ato de assassinato. Além do horror inicial, ela ficou chocada por 2 motivos. O primeiro era porque durante o seu próprio treinamento, ela declarou que abandonaria a faculdade de medicina na Universidade de Virgínia, em vez de realizar ou participar de um aborto devido às suas próprias convicções religiosas como um membro adventista. Ela, essa jovem pediatra, era adventista. Depois de primeiro dizer que ela deveria ajudar num aborto para se formar, a universidade recuou. Ela presumiu que, como igreja, nós tomamos uma posição muito firme contra o aborto. Então, ela descobriu que os abortos por conveniência, emergências não médicas, eram constantes e regulares nos hospitais adventistas." Dr. Fredericks disse: "Jamais esquecerei suas lágrimas quando ela olhou para mim e disse: 'Como podemos fazer isso?'" Esta é Sally Quinn, redatora do Washington Post, um dos maiores jornais dos Estados Unidos, e ela escreveu um artigo intitulado Adventistas do Sétimo Dia e o Aborto, e o publicou em janeiro de 2011. Embora o artigo original tenha sido removido, ele é citado em uma postagem do dia 9 de dezembro de 2013, no site religiousliberty.tv. Em seu artigo, Sally Quinn escreveu: "Cristãos de todas as denominações estão hoje reunidos no National Mall para protestar contra o 38º aniversário de Roe vs. Wade, a decisão da Suprema Corte de 73 que legalizou o aborto em todo o país. Mas uma denominação que pode estar bem pouco representada é a dos Adventistas do Sétimo Dia, cuja grande rede mundial de 170 hospitais permite abortos eletivos." Essa posição foi revelada quando os reguladores do estado de Maryland deram ao Hospital Holy Cross, uma instituição católica, a permissão para construir um hospital no crescente condado de Montgomery, no norte, excluindo completamente os Adventistas do Sétimo Dia, que também queriam construir um hospital naquela mesma área. Sally deixou claro que alguns defensores do direito ao aborto se colocaram de forma contrária ao Hospital Católico Santa Cruz porque eles preferiam que o Hospital Adventista fosse o vencedor da licitação ao invés do Hospital Católico, simplesmente porque o Hospital Adventista era a favor do aborto, enquanto o Hospital Católico era contra. Em 30 de junho de 2014, a Suprema Corte decidiu a favor da rede de lojas de artesanato Hobby Lobby, no que ficou conhecido como o caso Hobby Lobby, que não queria pagar pela cobertura de convênio médico, dando acesso às mulheres funcionárias da Hobby Lobby à pílula do dia seguinte, considerando que esta pílula é um método contraceptivo e abortivo. A Hobby Lobby, a rede de artesanato, é uma empresa cristã nos Estados Unidos. O STF americano apoiou a Hobby Lobby, dando à empresa liberdade de custear medicamentos
que considerasse positivos de acordo com seus valores cristãos. No entanto, vendo o caso do STF e da Hobby Lobby, a Igreja Adventista, através da divisão norte-americana, emitiu uma declaração no mesmo dia, afirmando que foram encorajados e se sentiram bem pela decisão que salvaguarda as amplas proteções à liberdade religiosa disponíveis para todas as pessoas de fé. Porém, a nota não parou por aí. À medida que a declaração continuava, no entanto, sublinhou que a Igreja Adventista, sim, tem um compromisso estabelecido com os cuidados de saúde e como melhorar a saúde de todos, incluindo as mulheres. Mas no penúltimo parágrafo, a declaração da divisão norte-americana dos Adventistas diz: "A Igreja Adventista do Sétimo Dia, em suas crenças fundamentais e ensinamentos baseados na Bíblia, não se opõe a fornecer os métodos de contracepção em questão e cumpriu integralmente esta disposição para os seus funcionários que vivem nos Estados Unidos." Louise Tider, médica conhecida como uma verdadeira pioneira no movimento pró-aborto e de planejamento familiar, era filha de missionários adventistas do Sétimo Dia na China e formou-se na Faculdade de Medicina da Universidade de Loma Linda em 1944. Ela foi membro fundadora da Associação de Profissionais de Saúde Reprodutiva, a ARHP, em 1963, e uma das primeiras vozes do movimento pró-aborto. Em 1975, ela se tornou vice-presidente de assuntos médicos do Planned Parenthood Federation of America e ocupou o cargo por 15 anos. Após os 70 anos, ela continuou prestando consultoria para grupos como a Mobilização pelos Direitos do Aborto em Nova York e o Departamento de Estado dos Estados Unidos, onde fez a orientação médica para o Planned Parenthood, no norte de Nevada, e fez campanha pelo aborto medicamentoso. Edward C. Allred, médico, graduado adventista pela Universidade La Sierra e pela Faculdade de Medicina da Universidade de Loma Linda, fundou o grupo médico Avalon Slauson em 1969, mais tarde renomeado como Family Planning Associates, FPA. A clínica de Allred realizava abortos legalizados na Califórnia antes de Roe vs. Wade legalizá-lo nacionalmente nos Estados Unidos inteiro em 1973. Ele foi o inventor da chamada técnica do aborto em linha de montagem, usada na cadeia de clínicas da FPA, e ele afirmou em 1980 ter abortado pessoalmente 250,000 de fetos nos 12 anos anteriores. Em uma entrevista com Anthony Perry, do Doctors Abortion Business is Lucrative, no San Diego Union Tribune, de 12 de outubro de 1980, das páginas A3 a A14, Allred é citado como tendo dito: "O controle populacional é importante demais para ser interrompido por alguns da direita pró-vida. Veja o novo influxo de imigrantes hispanos. A sua falta de respeito pela democracia e pela ordem social é assustadora. Espero poder fazer algo para conter essa maré. Eu abriria uma clínica no México de graça se pudesse. Talvez uma clínica em Calexico ajudaria. A sobrevivência da nossa sociedade pode estar em jogo." Em 2005, Allred vendeu o Family Planning Associates para o dentista adventista Irving Bud Feldkamp III. Em 2010, a Universidade La Sierra fundou o Centro Edward C. Allred para alfabetização financeira e empreendedorismo em sua homenagem. A Universidade Adventista do Sétimo Dia La Sierra recebeu recursos financeiros provenientes das clínicas de aborto e investiu no mesmo campus. O mesmo Irving Feldkamp, que comprou o Family Planning Associates, a maior rede privada de clínicas de aborto do país, diretamente do Dr. Allred, teve muito mais sucesso. As 17 clínicas na Califórnia oferecem mais abortos na Califórnia do que qualquer outro provedor, incluindo até mesmo os famosos centros Planned Parenthood. E além disso, estes centros realizam abortos até mesmo além de 14 semanas. O filho de Feldkamp,
Irving Quarto é médico e trabalha na mesma rede de clínicas de aborto do pai. Tragicamente, duas das filhas de Feldkamp, seus maridos e seus 5 filhos morreram em um acidente de avião em 24 de março de 2009. Eles estavam com uma outra família voltando de uma área onde estavam esquiando quando o seu avião particular, pilotado por um piloto bem experiente, caiu em um cemitério católico de Montana. Ironicamente, o avião caiu a poucos metros do túmulo dos não-nascidos, um memorial dedicado aos bebês que morreram em abortos. No entanto, Irving nunca teria tido tanto sucesso enviando dinheiro de abortos para a Igreja Adventista se não fosse pelo trabalho do Dr. Edward C. Allred, uma figura proeminente dentro da Igreja Adventista do Sétimo Dia. É uma pessoa complexa e controversa, conhecida por seu envolvimento em serviços de aborto, apostas em corrida de cavalos e seu status como embaixador distinto adventista, incluindo diversos aspectos multifacetados da vida do Dr. Allred. Suas contribuições para a área médica, suas opiniões sobre o aborto, suas declarações polêmicas e, principalmente, suas conexões dentro da Organização Adventista do Sétimo Dia. Dr. Edward Allred ganhou notoriedade por seu extenso envolvimento na indústria do aborto. Embora tenha se abstido de fornecer números atualizados para evitar dar mais munições ao movimento contra o aborto, é claro e notório que Dr. Allred contribuiu para que essa prática alcançasse escalas inimagináveis. No entanto, recentemente, durante um sermão, Ted Wilson, infelizmente, teve em sua própria família um caso trágico da perda prematura de um neto. No vídeo a seguir, você verá a declaração de púlpito no que tange a perda em seu âmbito familiar. E ele ainda afirma que o responsável por essa perda é o diabo. No último ano ou so, o devil has attempted to neutralize every one of our precious 3 daughters. And most recently, our 3rd daughter, Catherine, and her husband, Bob, were expecting their 3rd child until 3 weeks ago. When they lost the little baby, our 9th grandchild, after the premature delivery at 4 months, Catherine held the perfectly formed little boy in her hand. And when the Lord returns, Catherine's little son will be placed in her arms, and he will grow up in heaven. É muito triste saber que perdas como essa aconteceram, mas Ted Wilson apenas contradiz sua própria prática que foi iniciada por seu pai. Desde a data dessa pregação, Ted Wilson continua a apoiar a prática abortiva em hospitais adventistas e os recursos recolhidos dessa prática continuam sendo utilizados para o avanço dessas mesmas instituições. Vale a pena lembrar que a Igreja Adventista do Sétimo Dia, como uma suposta igreja remanescente, suas instituições, organizações, colégios, faculdades, escolas, são diretamente ou indiretamente apoiados financeiramente por doações de membros. Membros que doam 10% dos seus salários mensais e repassam para a Igreja Adventista. A igreja no Brasil repassa uma porcentagem para a Conferência Geral e Divisão Norte-Americana, que recebe esse valor e repassa para os hospitais que praticam abortos. Doadores dos hospitais e clientes financiam a igreja com porcentagens enviadas do Sistema Adventista de Saúde para as conferências e universidades. Ou seja, o dinheiro do aborto financia atividades e iniciativas adventistas com finalidades evangelísticas, o que é um paradoxo em si mesmo. Abortos que ajudam a pregar as 3 mensagens angélicas. Na América do Sul, a Igreja Adventista do Sétimo Dia sempre se apresentou como um baluarte contra o aborto e num recente texto de diretrizes lançadas para a divisão sul-americana, mas tudo isso foi possível até hoje porque o aborto no Brasil não foi descriminalizado como em 1973 nos Estados Unidos. O texto apresentado pela divisão sul-americana neste concílio não apresenta absolutamente nada de novo, é apenas um documento que joga um pouco de moralidade
e um conceito bíblico sobre a questão do aborto como um todo para a membresia, mas em momento nenhum ele aponta para as práticas abortivas dentro dos hospitais adventistas nos Estados Unidos, de onde a Conferência Geral controla todas as igrejas adventistas no mundo todo. O documento em si é apenas como se fosse um devocional que você lê de tarde ou de manhã à beira da sua cama. Ele fala sobre conceitos que são óbvios e são biblicamente aceitos, mas em momento nenhum a Igreja Adventista do Sétimo Dia, através deste documento, chama-se a si mesma a uma reflexão organizacional a respeito da prática abortiva nas últimas décadas e da continuidade dessa prática em seus hospitais com uma política pró-aborto. E o que ocorreu nesta tarde aqui foi justamente o registro de um documento que já foi votado no Concílio Anual da Igreja Adventista do Sétimo Dia em nível mundial, e então houve o registro aqui no Concílio Sul-Americano, um documento chamado Declaração sobre a Visão Bíblica da Vida Intrauterina e Suas Implicações para o Aborto. Perceba a forma bem sutil em que ele termina a sua própria apresentação dizendo que o documento em si não serve para determinar absolutamente nada, e muito menos para julgar o ato do aborto. É claro que ele precisa dizer isso, pois a própria organização do qual ele recebe o salário pratica o aborto. A Igreja Adventista tem sido bastante clara e coerente, né? Ao mesmo tempo em que ela condena e não aprova a prática do aborto e dá razões para bíblicas claras para a valorização da vida, né? Que é isso que o documento prioritariamente trabalha, ela também se lembra, leva em conta, e é um documento que, se vocês lerem a matéria que nós produzimos no noticias.adventistas.org, vocês vão perceber que ali houve um estudo profundo. Esse documento não foi feito de uma noite para outra, não é um documento que se produz em uma semana, é fruto de diálogos, de conversas, homens, mulheres, profissionais da área de saúde, teólogos, os teólogos que estão constantemente debruçados sobre assuntos importantes da igreja, param para fazer estudos importantes. Então esse documento leva em conta a realidade das pessoas também. Não é apenas um momento em que as pessoas se reúnem e agora vamos ver o que nós vamos fazer. Não, é um documento pensado com muita e profunda oração, momentos de profunda dependência de Deus. Então é importante dar esse background, esse pano de fundo, né? Felipe, outra ideia interessante para a gente ressaltar ao amigo e amiga que nos assiste: embora esse documento se posicione claramente contra o aborto, de maneira alguma ele deveria ser utilizado como escudo ou arma para atacar aqueles que são contra, aqueles que são contra a ideia, ou seja, aqueles bem que defendem o aborto. Isso. Não. Ah, agora eu tenho um documento para esfregar na cara de quem pensa diferente. Não, esse documento não foi feito para isso. O documento foi feito para uma reflexão pessoal. E não é o que os cristãos devem fazer, assim, exatamente, de tudo. Né? Primeiro ponto. Esse documento não é uma arma na mão daquele que é contra o aborto para ele atacar agora quem é a favor. Não é. Esse documento para uma reflexão pessoal. Ele me leva a pensar... Qual é a sagrada compreensão do que é a vida, a qual se manifesta desde diversas perspectivas, não só no aborto. Por fim, nós vamos ouvir um pouco do testemunho da Sharon. A Sharon teve uma experiência dentro do hospital de Loma Linda, o hospital adventista na Califórnia, e ela vai compartilhar com vocês um pouco da história e da experiência quando ela estava grávida. Eu quero agradecer diretamente a Débora Buffoni por criar essa ponte entre o canal Para Que Possamos e a Sharon, para que essa história pudesse vir a público e também estivesse acessível a você. Débora, muito obrigado. It's important for the Brazilians to see someone who actually was Seventh-day Adventist all those years, you know. I never actually worked in the medical aspect of Loma Linda. I worked in dietary and put myself at the Loma Linda University Medical Center, and I put myself mm-hmm. through Seventh-day Adventist school. So I'm a product of all 12 years, you know, first grade through 12th grade in the Adventist schools. Write something out that I think that will be good for your listeners to hear, if you would just allow me to read it. Sure, 100%. Go ahead. Okay, that's great. So
The fundamental belief that I heard and learned over and over again in Adventism was that our free will would not be violated. Now, I was taught that God honors our free will and that we're not robots, but had power to make our own decisions. And for the subject of abortion, this free will really can follow a mantra to the saying, my body, my choice. So that coupled with, we were also taught, and I can remember people even, a teacher writing this on the board in high school, body plus breath equals life. So think about that, body plus the breath, then you have life. Yeah. So aborting a clump of unbreathing cells, then one would think, is perfectly acceptable by many in this religion. Another fundamental belief is that the soul is part of the breathing body. And so if no breath, then no soul. And Adventists don't really believe in a soul, so that's a whole other subject, but no separate part goes to be with the Lord upon death. So if you don't have breath, there's no harm. Yeah. When I was 18 years old, a friend of mine was 17 at the time, became pregnant, and she told me she was going to get an abortion. I can remember asking her why, you know, since she liked the boy and that she was dating, and I thought they made a great couple. But she said something in defense, and I don't really remember what she said, but I remember my reply, and it still haunts me today, saying, well, okay, so long as you get it early enough. Keep in mind, I'm a product, you know, of 12 years of Adventist education. So all those years of sitting under the teachings of church school and, mind you, Sabbath school, I did not see abortion as terribly wrong, just a necessary deed. If you've done the dirty deed, but the dirtiness isn't the sex. Although it should be saved for the covenant of marriage, the dirtiness is really the dirty, rotten lie that we don't have souls and that God doesn't care about a tiny human life that can't even breathe on its own. Yeah. Yeah. So this view isn't written. It's, but for many of my generation, it was a very common belief. If you look for an official Seventh-day Adventist belief statement, you'll find something very supportive these days of pro-life. However, like many subjects in Adventism, there is what the public sees, there's what the churchgoers hear, and then there's what the medical centers allow or even in some cases encourage. So in 2001, I was 33 years old, happily married, pregnant, and a patient of Loma Linda University Hospital. When realizing I was close to 34 years old, I can remember the medical facility wanted to do further tests like the amniocentesis test. And actually, I said no. They took my husband and I to a little room and showed concern for my age. I was nearly 34 and asked if there were any cases of Down syndrome in our families and suggested an abortion. Even though my answer to their question was, well, I do have an adopted aunt who has Down syndrome, and they got very excited and again offered me this abortion. Adopted, you mentioned. Yeah, my aunt was adopted and she's the one with Down syndrome. They weren't listening. They just wanted to offer me this abortion. Wow. So I'm a practicing SDA at the time. And I said, wait a minute, did you just offer me an abortion? Why would you do that? Aren't we a Christian institution? And the representative for Loma Linda University said that it was possible our baby had Downs, and because we, and this I'm paraphrasing, but this is pretty much what she said, because we accept governmental monies, we have to offer abortions. I was horrified. My feelings on the subject had not changed for other people, but I myself said, I don't care if he has six fingers on his hand, I'm keeping him. These people saw a happy couple pregnant with their first child, not requesting termination of pregnancy, not even wanting further testing to see if the baby had the markers for Down syndrome. This is why I said earlier they encourage it. Yeah. You have to wonder if they would get more money if they aborted than if they went through the pregnancy, but that's a whole nother topic. So why would a Christian organization even put this in my head? I wasn't asking for an abortion. Would a Catholic hospital have offered the same service? So think of this. When my grandmother died, I was 10 years old. Through my tears, I asked my dad, where did she go?
And he explained that it was just like a candle that had a flame, was her life. So her life is the candle, the flame goes out. He asked me, where does the flame go? And I said, I don't know, through my tears. And he shrugged his shoulders and said, well, that's how it is. So this belief without breath, that there's no soul or life, makes all kinds of things acceptable. Yeah. Namely abortion. So I repent of this previous belief when I thought that abortion was okay, especially if you got it early, because now I know the truth about life and I know who we are in Christ. As my friend who has also left Adventism said, each conception is a life with its own spirit that has its unique identity. And God knew us before we ever took a breath. Yes, that's so right. That's pretty much my experience. I was Seventh-day Adventist for 39 years, and I'm so happy that I was born again in 2006. Mm-hmm. And actually, the Life Assurance Ministries had a big part in that. And I'm forever grateful to our God and to Him, you know, providing that that vehicle for us to get out. No momento da produção desse vídeo, é notório lembrar que o STF no Brasil está considerando fortemente a descriminalização do aborto, seguindo os passos da vizinha Argentina. Se isso ocorrer, a pergunta que faremos será: quais diretrizes serão válidas no Brasil? As diretrizes para hospitais e médicos da Conferência Geral de 1971 ou as diretrizes da Divisão Sul-Americana do século XXI? Como os hospitais adventistas no Brasil irão proceder, oferecendo abortos eletivos ou terapêuticos? Ou será que eles irão negar serviços de abortos no Brasil por completo? Independente do que aconteça, saiba que os valores das ofertas e dos dízimos financiam a Igreja Adventista no mundo todo, incluindo hospitais onde, nesse momento, abortos estão sendo feitos nos Estados Unidos.